Voltei, pessoal, para mais um vídeo no canal, gente. E vocês nem sabem aonde que eu tô. Na IKEA, meu povo. Na IKEA, porque hoje chegou o dia de nós escolhermos a nossa cama do nosso gosto. Quase 6 anos, hein? Aqui em Portugal, para vocês verem como que as coisas é passo a passo. E eu vou levar vocês conosco para escolher a nossa cama e vou mostrar coisas para vocês aqui na IKEA. Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, mete o dedo no like e vem comigo. Vou começar aqui por essa cozinha que eu tava mostrando pro pessoal lá nos meus stories. Então, para quem me acompanha lá nos stories, já tava vendo isso daí. Então, me segue no Instagram, tá? Gente, maravilhosa, né? Mas só os móveis dela é 9.500 euros. E essa ilha aqui, ó, sem os aparelhos eletrônicos, só os móveis, 2.600. Com os aparelhos aí, os eletrodomésticos, 4.300. É dinheiro demais, né? Mas é maravilhosa. Essa daqui também é perfeita, né, gente? Olha bem a cara do Marcelo. E ela, ó, sem os eletroeletrônicos e iluminação, tá 4.800. Com os eletrodomésticos, 7.390. Mas a qualidade, né, dessas... Olha, é perfeito, mas eu acho bem caro cozinhas aqui, viu? Vou ser bem sincera pra vocês, é muito dinheiro. Já cheguei aqui, gente, na parte das camas, olha. Essa daqui eu tinha visto no site, eu tinha gostado. Mas engraçado é que aqui, assim, esse aqui é o preço da cama. E isso daqui depois é o preço do estrado. Então, às vezes, engana um pouquinho a gente. Mas ela é bem bonita, ó. É um estofinho aqui. Essa eu gostei também. Olha, gente, depois temos essa daqui, ó, que é mais basiquinha. Eu tinha gostado dela também, ó. Essa, 229. E depois o estrado dela, 200 estrutura. Isso aqui é o colchão, o estrado, 130. O estrado é mais caro que a cama. Não entendo. Olha, gente, essa daqui também é bem bonita, ó. Bem bonita, bem reforçada. E ela é de 1,60m, que é o tamanho que a gente precisa. 389. E o estrado dela custa 80 euros. Bem caro cama, né, meu povo? Ai, ai, ai. Olha, a gente chegamos em umas aqui mais baratas, né? Que essa daqui, olha, tá 199. E de 1,40m, 159. E é até bonitinha também. A gente, depois aqui também tem vários colchões, ou vários preços também. O Marcelo já tá lá pagando a nossa cama que a gente escolheu. Não vou mostrar pra vocês, vou mostrar só quando a gente chegar em casa. Pra vocês ficarem no vídeo aí. Essa daqui é bem bonita também, olha. 350, é bem estofadinha aqui, ó. A cabeceira é bom que é bem fofinho. Olha essa que eu fiz. Essa também é bonita. Ela tem dois gavetões embaixo, assim, olha. Ela não tem cabeceira. O preço dela tá ali, ó, 219. De 1,40m. A maioria das camas em exposição aqui, gente, é 1,40m. E é tão pequenininha. Eu acho que 1,60m é o mínimo. Então, mas é bem bonita também. Mas tem aqui também o preço dela de 1,60m. Olha, 234. Mas ela não vem a ripa, então você tem que pagar a ripa, que é o estrado, no caso. O bem interessante, gente, que aqui, ó, tem várias fitas métricas pra você medir o tamanho da cama. Eu fui pedir pro menino, aí ele falou, ah, ali na frente tem. E eu cheguei aqui, ó, tinha apenas isso. Vou pegar essa aqui pra Valentina desenhar um pouquinho e passar o tempo dela. Olha essa, que linda, gente. Bem bonita também. Tem que pôr nessa imagem aqui que vocês conseguem ver a cama inteira, ó. Eu acho que a maioria das camas aqui tá na base de 350, 400 euros, mais ou menos. Pronto, gente. Já compramos a nossa cama. Diz olá pro pessoal. Olá, pessoal. Tá pintando. E agora a Marcela tá aqui olhando uma cômoda, porque nós também queremos colocar uma cômoda nova, né, amor? E eu tô aproveitando que a IKEA tá vazia. Eu não quero, né? Mas a Vanessa... Ei, amor, fala que eu tô aproveitando que a IKEA tá vazia pra gravar. E tô filmando. E a Valentina, cadê a mamãe? Cadê a mamãe? E a mamãe lá, gravando todas as camas pra mostrar pra vocês. Olha, gente, guarda-roupas. 956 euros. Não anda pra cá, não. Anda. Ai, é dois espelhos, ó. Ó. Bonito, né? 1.000 euros. Bem espaçoso. Normalmente as casas aqui tem os guarda-roupa embutidos, sabe? Que eles fazem, tipo... Tá vendo? Não é assim a parte, não. Olha uma coisa que é bem inteligente aqui. Tá vendo esses montes de edredom? Tudo branquinho, tudo clarinho. Aqui é assim, você compra o edredom, na maioria das vezes, quase todos, eles são todos brancos. Aí você mete uma capa. Você vem e compra uma capa pro seu edredom. Aí o que acontece? Suja só a capa, você tira pra lavar, não precisa lavar o edredom. E você também tem uma infinidade de capas, olha lá na frente.
para você trocar. Então você pode ter um edredom a cada estação, porque você não troca o edredom, só a capa. Bem interessante, gente, porque você consegue ter vários edredom, várias estampas e ainda não sujar o seu edredom. Toda vez tem que lavar o edredom, você só tira e lava a capa. Então, assim, olha, uma ideia bem legal, porque a cada estação você pode comprar uma capa nova e ter um edredom novo, de acordo com a decoração que você tá gostando naquele momento. E o que que é isso? Sanita. É a Sanita. O que que você vai fazer? Senta aí na Sanita, senta. Você já tem? Pra ela escovar os dentinhos dela, né? Sobe aí, ó, pra ver se dá a altura da pia pra você. Sobe. Lá, isso é pra subir, pra escovar os dentes. Sobe. Ai, que... Cadê? Não sei. Gente, como que tira ela daqui agora? Olha. O que que é isso, filha? Esse pra o bolo. Pra o bolo. Ela falou que agora essa casa é dela. Esse é meu. Esse é seu o quê? Esse é minha casa. Sua casa, ok. Ó, bebendo, sume tudo. É água, ok. Olha, gente, a gente não tivemos que pegar a cama lá no estoque. A gente veio nessa área aqui que tem de informações e já tava tudo pronto, ó, a cama pra gente levar. Bem prático, né, amor? E agora a gente só tá à espera de Valentina brincar um pouco, porque senão ela não vai dar tempo. Pelo menos o lugar é bom. E está aí, gente, a nossa cama montada. Não mostrei pra vocês mais, porque nós chegamos em casa muito tarde, acabamos de montar ela de madrugada, mas está aí pra vocês o resultado. Compramos uma cama linda do jeito que a gente queria, do nosso gosto, ainda de quebra, pagamos na promoção, porque nós pegamos ela, acho que ela era 299, estava por 200 euros, acho que é alguma coisa assim. Então, assim, esperem, acreditem no processo, quase 6 anos aqui em Portugal, e foi agora que nós conseguimos aí comprar a nossa cama, do nosso gosto, do nosso jeitinho, porque as coisas elas podem demorar, mas se vocês tiverem foco, vocês também vão chegar lá. Um beijo e tchau!